Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a nossa oitava aula online do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia de Telecomunicações ET076, aliás, ET005. E também peraí, só, só um minutinho aqui, pessoal, que recebi aqui um recado aqui. Recebi aqui uma, uma mensagem aqui. Mas, ok, vamos lá. Então, é, então, ET005 para engenharia de telecomunicações e EM002 para engenharia mecatrônica. Hoje é o dia 6 de outubro de 2023. Neste momento são precisamente 18 horas e 38 e minutos. Nós é, estamos aqui iniciando a nossa aula um pouco mais cedo. Porque temos tido aí poucas pessoas assistindo ao vivo e temos aí compromissos aí para mais adiante. Então, por esse motivo, hoje começamos a nossa aula antes. Então, nossas aulas aqui são uma revisão acerca das fotos que nós tiramos ali da, da lousa em, em nossas aulas presenciais. Vamos aqui ligar a nossa câmera superior, mas então é como sempre estamos ao vivo para o Twitch. Então se você está acompanhando ao vivo, você pode fazer o seu comentário na área do chat, ele é lido aqui ao vivo. Vamos ligar a nossa câmera, onde é que está aqui a câmera. Vamos aguardar, pronto. E agora vamos encerrar aqui o clipe do início da aula. Ok, e agora vamos abrir as, as fotos da, da lousa, das lousas. Vamos abrir aqui o, o Photo Gallery. Vamos ver aqui, onde estão aqui as nossas fotos da lousa. Vamos começar aqui com EM002, terça-feira. Dia 3 de outubro. Vamos aguardar. Aí está. Então, na semana passada tínhamos falado sobre as irrelevâncias, mas faltaram alguns detalhes, algumas aparas, algumas reminiscências sobre esse assunto. Então vamos lá. Então aqui nós temos esse exemplo aqui, uma função de três variáveis. E temos aqui duas células irrelevantes. Então aqui aqui está a, a lista de max termos aqui está a lista de min termos incluindo as irrelevâncias. E aqui diz que não é possível sintetizar é, com irrelevâncias, não tem como. Então isso daqui não é sintetizável porque a função não está definida. Ó. Nós não realizamos aqui a definição para as células 4 e 5. Então, do jeito como está aqui, a função é indefinida. Então, aqui ó, na, na forma minimizada, pelo mapa de Carnot, aqui a análise de zeros, eu posso formar duas quadras em zeros. Então, agora aqui em uns, eu posso formar um par em uns. Então, após a substituição, eu tenho essa função aqui, ó, tanto... Na análise de zeros, como na análise de uns. Então após a substituição nós temos isso aqui. Então a função que será sintetizada é isso daqui, ó. É, d igual ao produtor de max termos 0, 1, 2, 3, 4, 6. E d igual ao somatório de mintermos 5 e 7. Então essa é a função que será sintetizada. E não essa daqui. Então essa aqui é a que vai se transformar em circuito lógico. Agora aqui um exemplo. Exemplo 2. Agora aqui nós temos três células irrelevantes. Ok, então aqui a definição aqui, dos max termos. 0, 1, 2, 3, 7. E relevâncias 4, 5 e 6. E Na é, análise de uns, eu tenho o somatório de min termos 1. E as irrelevâncias 4, 5 e 6. Então, aqui ó, na análise de zeros, eu tenho é, o mesmo que tinha anteriormente. né? Era o mesmo que tinha aqui no outro. aqui. Opa! É, então, o mesmo aqui. DCM. Então, eu dei igual a produtório de max termos 0, 1, 2, 3, 4 e 5. Agora, aqui na análise de uns, eu teria duas opções. Eu poderia pegar esse par aqui, ou eu posso pegar esse par aqui, ó. E para é, contextualizar aqui, ó, vamos pegar esse par aqui, ó. vamos usar esse par. Então, escolhendo esse par, então d é igual a somatório de mim termos 5 e 7. Ok, até aqui nenhuma novidade. Porém, nós percebemos que existe aqui uma diferença, né? Porque na análise de zeros eu tenho isso daqui. Porque é, o que está dentro que é o dos balões é zero e o que está fora é 1. Um. Já na análise de uns, o que está dentro dos balões é 1 um, e o que está fora dos balões é 0. Então, eu tenho, na análise de zeros eu tenho e é essa função, que é o produtor de max termos 0, 1, 2, 3, 4, 5. E na análise de uns eu tenho essa função, que é somatório de em termos 5 e 7e. Dá para ver então que elas são diferentes. Na célula 5 e na célula 6, elas são diferentes. Não são iguais. Então, cadê aqui? Aqui, ó. Então, o D0 é diferente de D1. Então, tem que ficar atento a isso. Porque pode ser igual ou pode ser diferente. Se for diferente, tem que chamar de D0 ou D1. Caso você faça a análise das duas. Porque você não pode dar o mesmo nome. Para funções diferentes. Se eu tivesse aqui, ó, pego este par aqui da direita, aí seria igual. E em sendo igual, então elas podem receber o mesmo nome. Poder ser tudo de mesmo. Agora vamos ver aqui é, este mesmo assunto aqui lá na, na telecom. Vamos lá. E vamos lá. Então aqui está dia 4 do 10. E T005 sobre irrelevâncias. Então aqui está o exemplo 1. Vamos ver aqui. É, é o mesmo né? da, da, da mecatrônica. Eu só troquei os zeros por, por uns, eu fiz a, a, o reverso aqui. Ok. O conteúdo aqui está igual. Então aqui também, né? Eu só troquei aqui zeros e uns para ficar diferente, ok, agora aqui o exemplo 2, também troquei zeros e uns, e aqui está a análise de uns, e aqui a análise de zeros, então eu escolhi o, o, o diferente aqui, ah, deixa eu ver aqui, é, aqui eu escolhi o da, da direita aqui, então, ó, você vê que então, aqui é, é, em uns eu tenho essa função e em zeros eu tenho essa outra função aqui. São, são funções diferentes. Então, o cadê? Aqui no canto, ih, ficou apertado aqui. Hein? Então, o D0 é diferente de D1. Então, o D0 da célula 5 é 1 e o D1 da célula 5 é 0. O D0 da célula 6 é zero e o D1 da célula 6 é 1. São funções diferentes. Então, isso quer dizer que a síntese está errada? Não, a síntese não está errada. Porque as diferenças são irrelevantes. As diferenças ocorrem em células que nunca serão acionadas. A função nunca vai apontar para aqueles locais. Então, é, é diferente, mas não faz diferença. A diferença é irrelevante. Então, o procedimento está correto a minimização cumpriu o seu papel. Agora vamos prosseguir, então. Vamos voltar aqui para a mecatrônica. E vamos para o segundo assunto do dia, o segundo assunto da pauta, que é o mapa de Carnot de cinco variáveis. Então, para cinco variáveis, nós usamos aqui as linhas. Aqui ó, é e, são as variáveis E e D. E as colunas são as variáveis C, B e A. E os endereços aqui. Aqui faltou, né? Compete no caderno aqui, né? Seria A, B, C, D e E. Então, é um par ordenado do produto cartesiano. Então, você pega aqui, ó, os endereços aqui das colunas, coloca aqui à, à direita, e pega aqui os endereços das linhas, que são os mais significativos, e coloca à esquerda. Pronto. Você já tem aqui os 5 bits. Eu até coloquei de, em cor diferente aqui, para dar uma melhorada aqui. E observe que nós usamos o código Gray. Aqui ó, é o código Gray para três variáveis: 0001, 1110, 0111, 1011, 000. Ok. Então aqui surgem novidades. Vamos ver aqui. Então aqui está o, o endereço decimal. Aqui é bom saber fazer esse esse preenchimento aqui. Deixa me ver como é que está o chat aqui. Ok, já se passaram 11 minutos. Vamos lá. Então, olha só, essa coluna aqui, essa barra central aqui, ela é dupla, porque aqui nós temos o efeito da brochura, o, é, o espiral de um caderno. Então, é como se você dobrasse o livro aqui. Ó. Então, essa dobradura aqui, Significa que essas células vão rebater aqui uma nas outras aqui. Que é o que manda o, o código gray. Então aqui nós temos um sistema tridimensional. É como se fosse um xadrez 3D. Então aqui aquilo que rebate em cima também vale para as adjacências. Então aqui ó, o, o 1 aqui ó, forma o par com 5. O, o 11 forma par com 15. Uh, aqui ó, o 18, aqui, ó, forma par com 22, né? porque aqui é até direto, né? Agora o 16 forma par com 20, tanto pelo rebatimento como também pelo pac-man. Então tem que lembrar desse, desse detalhe que Eu dou efeito 3D. Então aqui ó, o par 25, 17 pareia com o par 29, 21, formando então uma quadra. Aqui, ó, o par 911 pareia com o par. É treze e 15, também formando uma quadra. E assim por diante. Então aqui ó, essa quadra central aqui ó, parei aqui ó, com essa outra quadra que formando um octeto. Ah e também aqui ó, o 2 aqui ó forma par com um zero. Como é que você sabe se forma par? É quando muda apenas uma variável. Como é que eu sei que o 2 forma par com um zero? Porque mudou só uma variável, mudou só a variável b de bola. Aí ele se enquadra no teorema da adjacência. Então se ele é, satisfaz o teorema da adjacência, pronto, você pode parear tranquilamente. E para satisfazer o teorema da adjacência, cada parte tem que eliminar apenas uma variável. Vamos lá. Agora aqui é o exemplo que os alunos pediram. Primeiramente ele está aqui ó, fora de ordem. Né? Então aqui ó, aqui eu coloquei agora em ordem aqui. Ó. Então os alunos pediram aqui, ó, somatório de me em termos 7, 8, 9, 13, 15, 17. 22 29. E a irrelevância aqui, ó, 1 2 3 4 6 11 25 31. Tem um detalhe aqui que temos que observar, que pode pegar algumas pessoas aqui. Porque a, ao fazer a dobradura aqui, ó, pela brochura ou pelo espiral do caderno aqui, ó, ele tem que ficar simétrico. Então, aqui, ó, olha só, o 27 26 30 31 forma uma quadra mas aqui ó, o, o o dois dois seis, sete, cinco, aqui ó esses quatro aqui ó, não formam uma quadra porque eles não é, estão aqui não são simétricos porque para formar quadra tem que eliminar duas variáveis mas aqui eu elimino três variáveis então não respeita o teorema da adjacência então vamos prosseguir aqui com um exemplo então aqui né, nós colocamos aqui os valores aqui Vamos fazer a análise de zeros. Na, na Telecom nós fizemos a análise de uns dessa mesma função aqui. Mas na Mecatronica a gente fez só a análise de uns. Na, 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 na Telecom nós fizemos a análise de zeros. Na Mecatronica nós fizemos a, a análise de uns. Então, vamos ver aqui. Ó, aqui. Deu para formar uma quadra. Sempre que a ideia de começar pelos maiores e ir reduzindo. Então começa pelos de 16, depois pelos de, de 8. Aí não deu para fazer nada. né? A gente foi pelos de 4 aqui. Começando sempre por aquele que tem menos irrelevâncias, que seria esse daqui. Vejamos aqui, ó, temos aqui um de quatro com duas células relevantes. Aqui ó, um de quatro aqui ó, com uma só célula relevante. É, não dá para fazer mais nada. E aqui esse par aqui, ó, só que esse daqui ó, não, não agrupa com nada aqui. Então só pode parear aqui mesmo. Então eu tenho quatro IPs. Quatro IPs. Então, aqui estão as fórmulas. Vamos ver o IPE1 aqui. É D, C, A. Vamos ver. Ok. O segundo. Aqui, esse daqui é o C barra B barra A. Ok. O terceiro, que é esse deitado aqui. E é o e barra de barra B, e barra de barra B, ok. E o quarto, que é esse par aqui, que é o de barra CB, a barra, ok. Tudo certo aqui. Aqui está. Vamos só ver uma coisa aqui. Vamos ver se não copiou nada errado aqui. Opa! Aqui o oh, ip 3 é e barra d barra B. Aqui está, então aqui, aqui não é B barra, aqui é B. Então o desenho aqui também tá errado aqui. Então aqui, aqui tem que ser B. Como esse desenho aqui é pequeno, creio que seja possível aqui construir aqui o, o circuito ao vivo, porque não é algo muito longo. Então vejamos e vejamos. Vamos colocar aqui o Circuit Maker. É, é para hoje que o circuit maker vai carregar aí? Vamos ver aqui por que, que o circuit maker não está. Ah, tava marcando pro Então, vamos dar aqui uma uma espiada aqui no photo gallery. É, três endes de três e uma end de quatro. Três endes de três entradas e uma end de quatro. Então, aqui tem que ser uma OR de quatro entradas. Vamos ver aqui. É uma OR de quatro entradas. For input OR. Vamos aqui ligar tudo aqui. Estou fazendo tudo torto mesmo para a gente não demorar aqui. Agora temos que fazer aqui os barramentos aqui. Vou pegar aqui a, a not. A chavinha aqui. Então, isso daqui é a variável A. Aqui é a B, aqui é a C, aqui é a D e aqui é a E, ok. E aqui na saída temos a variável F. O lojicino não trabalha com funções de cinco variáveis. Lamentavelmente. Então, vamos ver aqui no na lousa. Então, tinha aquele errinho aqui que temos que corrigir aqui. Mas, então, aqui o IP1: é o DCA. Vamos lá, então. DCA. D. <coughs> C. Agora o IP2 é o d barra c barra a. Vamos lá então. Por que é está fora aí para vocês? Hein? Vamos corrigir isso daqui. pronto então é o d barra c barra a aliás é, é c barra b barra a. agora o terceiro é o e barra d barra b e barra d barra b e o último aqui é de barra c b a barra canônico aqui. de barra é e barra de c é Oi. Eu de barra c b a barra. Vamos repetir aqui D barra, C, B, A barra. Ok. Então, agora podemos simular isso daqui. Pessoal, vamos rodar aqui. Podemos colocar um display aqui? Vamos dar um zoom aqui. Vamos lá. Porque quando eu não quero mexer na chavinha, ele mexe. Depois, quando eu quero ajeitar a chavinha, ele não volta mais. Vamos colocar aqui um display porque facilita aí para os alunos acompanharem a gente. aí Vamos lá, então. Eu preciso de dois displays aqui. Então, vejamos. Inclusive, fica uma dica para vocês aí: é evitar de conversar nos corredores aí de prédios aí, porque todo mundo escuta com perfeição o que você está escutando aí é desagradável. Ninguém quer ficar escutando conversa alheia. Então, não é educado, não é elegante ficar conversando no corredor, a não ser que seja um assunto que você, com alguém que você acabou de encontrar ali, mas por exemplo é um, é um celular, aí você volta para sua casa conversa no celular ali, depois você continua, né? Mas vamos lá. Então vamos rodar aqui. Então o zero tá em zero. Vamos ver aqui o photo Gallery. Só que agora que é para a gente fazer isso daqui ao vivo, ao vivaço. Não vai ser tarefa fácil aqui, hein? vamos ter que dar uma improvisada aqui E vejamos então aqui Ok, então vamos lá Então o zero é zero, Agora, o um tem que ser um, okay, porque está dentro do balãozinho, um 2 é 1, um, 3 é 1, um, ok. 4... O 4 é aquele x da ponta ali, ó, é 00100. É está um, fora ali né, de, de qualquer implicante, então ele é 0, ok. 4 é 0, 5 tem, tem que ser 0 também. Agora o 6 e o 7 tem que ser 1, 6, 7, 1. Então a primeira linha, 1 um quarto a gente já fez está correto. Agora, vamos ver aqui. 8. 8 ali é 0 lá embaixo, a de baixo ali. Então, 0, 1. Um, depois 0, 0. 0, 0. Agora, a segunda metade ali, que, que agora é de trás para frente, né? Lá na ponta ali, ó. É 1, 0, 1, 0, 0. Então, aqui está como 0, ok? 0, 1. Um, opa! 1, um, 0. 00, aqui deu uma diferença, hein? Deixa eu ver. É, eu tô aqui. Ah, não, mas eu errei aqui. Ah, ah peraí, vamos ver aqui. Não, eu tô, eu tô na segunda linha. Tô na segunda linha. Então, é, é a linha 01 um, ali. Ah, mas tem aquele 1 um ali que faltou. Olha só aquele 1 um ali. Vocês estão vendo ali na tela? E ninguém me avisou, hein? Ninguém me avisou daquele 1 um ali. Olha lá. Aquele 1 um ali. Então. Aqui, vamos lá. Então, vamos retomar isso aqui. É. Então, olha só, tem, tem aqui ó esse par aqui. Deixa eu ver se está aparecendo para vocês aí. Aqui eu tenho esse par aqui. Então aqui, deixa eu fazer um um print aqui. Deixa eu dar um print aqui. Ok. Então agora aqui vamos para a nossa lousa virtual. Vamos ver aqui. Agora tem que achar aqui as pastas e cada passo que eu avanço aqui ele leva uns 2, 3 segundos aqui é irritantíssimo deveras irritante então vamos ver aqui agora travou tudo aqui gente vamos fechar aqui o photogallery o Maker, e abrir aqui o PowerPoint. E esqueci que ele trava aqui. Eu tenho, eu tenho que usar um, dois computadores para usar o PowerPoint. Agora tô, tô com a imagem aqui travada. Até o mouse travou aqui. Pronto, destravou. Meu, que loucura foi essa! Ao ponto de travar o próprio mouse. Então, vamos ver aqui. Aqui está. Vamos pegar aqui, então, a marcação aqui. Ah. Esse um aqui, né? Como é que eu não enxerguei? Cadê aqui, gente? Não tem aqui agora a opção para mudar o contorno aqui? Estou vendo que para vocês travou aí. Pronto. Eu é, Trabalhar com Word PowerPoint aqui é horrível, tem que usar dois computadores. Levou acho que uns 30 segundos para atualizar para vocês a tela aí. Mas ok. Então, vamos ver aqui agora novo slide. Deixa eu capturar aqui a tela. Era a próxima aqui. Vejamos aqui. Então é, é, essas aqui eram as funções que nós tínhamos obtido ali. Então agora eu vou pegar aqui a, a quinta. Então o IP 5, para vocês aí demora para atualizar. Ah, para você está travado aí, mas então estou olhando aqui agora no, no aqui no no mapa. O PowerPoint está travado aí, mas eu posso colocar por aqui pelo Photo Gallery. Vamos ver. Meu, travou aqui o computador. aqui. Então, esse par aqui. Ele é o E barra vezes D, vezes C barra vezes B barra. Vamos ver, então, eu escrevendo aqui é o. E barra vezes D, vezes C barra, vezes B barra. Então era o que tinha faltado aqui. Ok. Então para você está travado aí. Eu já saí dessa tela já faz tempo. Nossa, Mas... Alô? Viu? É, é, eu tô, tô em aula agora. Acompanha na Twitch aí. Quando eu terminar, eu te ligo aí. Pronto, vamos lá. Por que, é que tá, tá chamando aqui? Deixa eu ver aqui. Pronto. É e para vocês travou mesmo aí o PowerPoint, ele não, ele não atualiza mais, ficou travado nisso daí. Deixa eu fazer um teste aqui. Ah eu tenho que fazer um duplo clique aqui. Pronto. Então agora vamos lá, vamos para o, o Circuit Maker. Então você tirar isso aqui. eu o travou aqui para mim. Ah, vamos lá, vamos aguardar aqui. Vamos ver se volta aqui. Ué, o circuit maker mudou aqui agora? Ué, tá travado aqui o ou, ou Steam Labs? Travou o computador aqui. Será que eu tenho que desativar o, o, o antivírus? De repente é o antivírus que está fazendo isso. Vamos ver aqui. Ah, agora sim. Então eu tenho que acrescentar mais um aqui. Agora tem que agora tem que avançar tudo aqui também. Então vamos ver se não está travado aqui. É E barra, vamos lá, vezes D. Vezes C barra, vezes B barra. Então, aqui agora vamos ter que trocar isso aqui. Vamos colocar uma hora aqui de 3. isso aqui é para obter uma ordem cinco entradas o chato aqui é que a gente vai ter que dar uma reiniciada aqui vamos lá então vamos zerar tudo aqui e agora vamos colocar aqui a o mapa aqui vamos reduzir espera aí alô, alô. Tô, tô na aula depois eu te digo aí tá, tchau vamos lá então vamos lá, vamos reiniciar então a simulação aqui. Então, 0, 1, 1, 1, e agora tem que ser 0, 0, 0, 0, 1, 0, vamos ver aqui. 0, 0, 1, 0, não, aqui deu diferente, aqui, vamos ver. Vamos lá, vamos ver aqui o que aconteceu aqui. Cadê aqui? Vamos aumentar isso aqui. Ah, não. Ele é um aqui. vendo aqui, ele é um aqui. Não sei se vocês estão enxergando aqui. Às vezes a gente olha errado aqui. Ó. É um aqui. Então está perfeito. Não tem nada errado aqui. Deixa eu ver se eu posso dar uma ampliada aqui. Pronto. Então a primeira linha, um quarto, já está ok. Agora vamos para a segunda linha. Vamos ver um, um. 0, 0, ok. Agora do outro lado ali é invertido, 0, 1, 0, 1. Ok. As duas primeiras linhas já foram, então metade já foi. Agora a terceira linha, que é a última lá embaixo, é a linha 1, um, 0. Vamos ver, 0, 1, 0, 0. Por outro lado. Zero, zero. Um e zero. Pronto. Terceirinha já foi. Agora o último quarto. Que é a linha um, um. Vamos ver zero. Um zero zero. E zero, um. Zero um. Perfeito. Certíssimo Então aqui Ctrl A, Ctrl C Vamos tirar aqui Agora vamos lá para o PowerPoint Vamos ver se ele vai travar É Temos um problema com o PowerPoint aqui Vamos ver aqui. É, ele não permite aqui. Não permite simular aqui. Exibir o PowerPoint. Ele trava aqui. É, travou aqui, agora não posso fazer mais nada aqui. Embora a, a câmera, a câmera ele não trave. Estou é, vendo que não dá mais para usar o PowerPoint e o Word aqui direto, tem que ser só com, com dois computadores mesmo. Eu vou fazer um teste com o, desabilitando o, o antivírus, porque pode ser ele também, pode ser o antivírus que está fazendo isso daqui. É. O computador aqui está travado, aqui não posso fazer mais nada. Nossa, nossa, não posso dar alt tab. Pronto. Gente. Mas ele não. Ele não exibe aqui o PowerPoint de jeito nenhum. É. Temos que lidar com essa irritação aí. Vamos deixar aí o PowerPoint daqui a pouco a gente volta para ele então. E vamos lá, então já corrigimos isso daqui. Vamos ver se o PowerPoint já abre. Olha que ele não abre mais o PowerPoint. É, capotou de vez aqui, ele não aceita mais o PowerPoint. Olha lá. É, vamos deixar ele em cima do plano, vamos ver se em algum momento ele mostra aí. Ok, então aqui a gente já corrigiu tudo. Aqui a álgebra booleana, vamos deixar para depois aqui. Vamos ver agora o, o a, a, a telecom. Vamos ver aqui, a gente fez um exemplo parecido com esse. Vamos lá. Então aqui a gente fez exemplo parecido, não, mas não é isso aqui. Ah não, não é possível. Vamos lá, vamos ver aqui. Aqui é um mapa de Carnot de cinco variáveis. Perfeito. aqui os endereços então aqui a gente apresentou algum, alguns conceitos teóricos aqui sobre pares aqui ó então isso aqui é par par quadra, agora aqui a gente falou sobre isso daqui que engana muita gente ó. isso daqui não é não é quadra porque não respeita o teorema da adjacência ok então é, observe com bastante atenção isso daí Espera aí pessoal Alô? Marco? Você, você não tá pera. ao vivo, Marco? Você não tá ao vivo, nem na Twitch, nem no YouTube. Peraí, deixa eu ver aqui. Se eu não tô ao vivo? Eu entrei no, na Twitch e no YouTube, você não tá ao vivo em nenhum dos dois. Pera aí, eu tô transmitindo pela Twitch. Deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu ver então, se eu tô, se eu que tô que eu é. ao vivo aqui pela Twitch. Vamos ver. Ué, mas é a, a plataforma que diz, diz que eu estou ao vivo aqui. Deixa eu ver, Fala. terminar transmissão. Deixa eu dar uma olhada aqui, vamos ver. Realmente aqui eu estou vindo, mas agora aqui, deixa eu ver. Não, eu estou sim, deixa eu ver aqui. Peraí, por que, que não está carregando? Olha aqui, o Tiago. Olha aqui, ó. Ó, tô ao vivo sim, ó. Mas qual é o nome da sua live? Tem alguma coisa? Marco Rebonete, peraí. Achou aí? Não, eu na, o, o, A Twitch não tá mostrando. Eu achei só pra você que tá ao vivo. Aqui, mas você digitou certo o meu nome é na Twitch? aí? Digitou certo? Achou? Acontece mas, mas, mas entra na minha conta. Clica na minha conta. Não Como não, Thiago? O que, que, que acontece quando você clica? Diz que, diz que eu estou offline? Tá, mas você clicou no, no, no ícone para entrar na minha conta? Clica. Ah, então você não sabe mexer no, no, na Twitch. Você não sabe como que entra no canal de uma pessoa. Não, na verdade. Ah, não. não verdade, ó, a última live foi a uma hora e 52, é 52 minutos. Tá, Thiago, mas a. Ah, ah, não, mas, mas é a level agora. Agora aqui, ó, eu já estou a 52 minutos aqui, deixa eu ver. Eu estou a 48 minutos aqui. Não, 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 53 minutos. É a, live, é a live presente, Thiago. É a live que está funcionando agora. Então. Tá, então, então acompanha então. Quando eu terminar, eu te ligo aí. Tá, tchau. Então vamos lá. Vamos ver aqui. Opa, ah, está caindo aqui o microfone. Aqui. Preciso ajeitar essa base aqui, melhorar isso aqui. Vamos lá, vamos ver se o PowerPoint voltou. Gente, olha só. Agora carregou aqui o PowerPoint. Meu, é que absurdo que é esse negócio aqui, viu? Queria entender o que, tá, que acontece com o. É o Word e o PowerPoint, os dois. E é, é, são só eles que ficam lentos assim. Nenhum outro fica lento desse jeito. E está travado, porque eu já fiz mudança aqui no tamanho da imagem. Tá, tá travado aí não há não há o que fazer é pessoal vamos lá. né por isso que estamos é, estamos migrando para o OBS Studio aqui porque desse jeito não tem mais como trabalhar não vamos lá vamos ver aqui cadê o aqui o photo gallery por que, é que não vai gente tô apertando a tecla aqui tra, tra, travadas aqui até o photo gallery está trazendo aqui então esse daqui foi o exemplo que a gente fez com a mecatrônica, agora que a gente fez até com a análise de zeros. Então será que faltou alguma coisa aqui? Aqui ó, tinha formado uma quadra que nós eliminamos aqui. Porque formou uma quadra aqui. OK. Então foram seis IPs. Vamos ver aqui. O primeiro IP aqui é, é c barra não é c mais b barra. Ok, c mais b barra. O segundo IP dois aqui é o e barra mais b mais a e barra mais b mais a o terceiro aqui é o é d barra mais é, mais c barra mais a então tem que memorizar aqui é d barra c barra a d barra c barra a ok agora aqui o ip quatro ip quatro é o d c barra a d opa aqui está como d c barra b vamos ver aqui que deu quatro aqui Vamos ver aqui, é o IP4, esse rosa aqui. Então ele é o D, C barra, DC barra B. Perfeito. Agora o quinto, é esse par aqui, que é o E, e barra B barra A barra. Então é o e barra b barra A barra e agora o sexto o sexto aqui é esse laranja aqui que é o d d b A. coloquei de barra então tem esse errinho aqui então aqui é DBA, aqui esse último aqui. DBA. Então aqui vamos ver aqui, deixa eu capturar aqui. Eu vou colocar aqui no, no PowerPoint. Só para constar aqui no PowerPoint aqui, mas vocês não vão poder enxergar, né? porque ele não exibe né? o PowerPoint aqui. Deixa eu ver aqui. Bom tá aí. Agora então o IP6 é o que eu tenho que mudar aqui. Porque estava errado. Então o IP6 é... Vamos ver aqui. Eu não posso retirar essa tela daqui, senão ele trava. Cadê aqui o Photo Gallery? Agora é esqueci-me. Vamos ver aqui. É o D. Então é D mais B mais A. Vamos lá então. D mais B mais A. Vamos agora liberar para vocês aí, que está tá travado aí para vocês. Aí, ok. D mais B mais A. Agora temos que levar isso aqui então para o Circuit Maker. Então são seis horas, uma de duas e cinco de três entradas. Então vamos lá para o Circuit Maker. Então são seis aqui. Cadê para mim aqui? Vamos ver então aqui. Vamos apagar tudo isso daqui. Então aqui é uma or de duas entradas e cinco de três entradas. Então vai ter que ser uma índia. Vamos ver aqui. Como é que eu vou fazer aqui? Pode ser uma de 4. Não vai ter jeito, não. Vou ter que pegar assim mesmo aqui. depois vamos juntar ali as, as duas ali em cima vai torto mesmo aqui porque agora aqui nós queremos agilizar aqui o horário Vamos lá. Aqui está a função f. Lembrando que elas podem ser diferentes, porque a análise é diferente. Né? Vamos ver então. Agora que temos que fazer a programação aqui. Vamos ver aqui. Cadê aqui o gallery Vamos tentar aproximar aqui. Vai assim mesmo. Deixa eu virar isso aqui. Ele não vira? Então vamos levar aqui para o outro lado e agora vamos colocar aqui o circuit maker e vamos lá então é o D é o C mais B barra agora aqui é o E barra é, mais B. Mais A. Depois é o D barra. É, mais C barra. Mais A. Depois é o D. Mais C barra. mais B. E agora aqui é o E barra, mais B barra, mais A barra. E aqui é o D, tá, tá errado na luz ali, é D mais B, mais A. Então, aqui, fazendo uma verificada rápida aqui, porque depois tem que fazer de novo, aqui é chato, para DDAO aqui. Vamos ver aqui, D, D barra, D barra, C barra, A, D, C barra, B, depois aqui é o E barra, B barra, A barra, e aqui é D, B, A. Ok, então agora vamos rodar aqui. Ah, então agora vamos aqui para aqui e vamos tratar de encaixar aí. Cadê aqui? Não aparece aqui para mim. Oh, photo gallery. Vamos dar um zoom aqui. Então vamos lá. Então zero aqui, tem que dar zero. Cadê, cadê o mouse aqui? Salvar isso aqui. Vamos lá zero. Aí a, a, o, depois vem um X tem que ter que ser um, tem que ser um né, porque ele não está coberto por ninguém. Vamos lá, 1, um, agora tem que ser 0, 0 porque eles estão cobertos, 0, 0, agora do outro lado, 0, 0, o x está é descoberto, então é 1, um, 1 um e 1, um. ok, primeiro quarto, ok, primeira linha, ok, segunda linha, 1, 1, 0, 0, ok, Uh, e agora aqui é, do outro lado é zero, um, um opa. Deixa eu ver aqui. Isso, aqui eu, eu, eu coloquei, olhei eu errado. Zero, agora tem que ser um aqui. Perfeito. Então, as duas primeiras linhas, ok. Agora a terceira linha que é a última lá né, de baixo. 0, 1, 0, 0, agora aqui lá do outro lado é 0, 0, agora tem que ser 1, um. 1 um, e 0, ok. Agora a última linha, que é a linha 1, um. vamos ver, 0, uh, agora é o x descoberto ele tem que ser 1 um, então, ah, deixa eu só ver uma coisa aqui. Isso, 1, 0, 0. Agora outro lado, invertido. 0, 1, está coberto de x, então é 0 e 0. Ok, perfeito. Certinho. Agora, é. então aqui as duas sínteses aqui estão corretas? Somos tirar aqui a aqui a a visualização do PhotoGallery deixa eu ver se o powerpoint aqui está funcionando vamos ver aqui é o powerpoint aí continua travado mas tudo bem deixa eu pegar aqui Vamos ver aqui. Vamos agora. Ah, destravou já. Ok. Então isso aqui é o que vai ficar lá na apostila. Ok. Só que ele ele continua travado. Ele não ele não está atualizando. Mas ok. Agora vamos voltar aqui para o Circuit Maker. Vamos ver se tem alguma é, cela onde eles são diferentes só que eu acho que aqui ele não vai não vai caber hein? É. então aqui eu vou salvar o Ctrl nome para não perder isso aqui salvar como arquivo 2 e o que eu vou fazer agora é levar isso aqui aqui para baixo Como é que eu vou fazer isso? Vamos cortar aqui. Agora, para facilitar aqui a nossa análise, vamos colocar aqui uma XNOR, que é um identificador de igualdade. XNOR. Acho que a gente pouquíssimas vezes usou isso aqui. Ah, vamos colocar aqui mesmo. Então, é esse daqui tem que acender aqui. Esse, esse LED aqui. Vamos lá, Aí a gente vai descobrir se tem alguma divergência aqui. Lembrando que, se houver alguma diferença, ela tem que ser obrigatoriamente em uma célula irrelevante. Vamos ver aqui. Vamos escrever aqui diferente. Vamos cambiar aqui el color F4. E vamos lá. Ah, vamos salvar isso aqui. Vamos rodar. Zero. Opa, não está rodando. eu coloquei a x aqui por que, que não está funcionando aqui a xor é um outro então a xor ela vai para um quando são quando são diferentes então aqui devia ficar do outro jeito aqui, não, não entendi o que aconteceu aqui. Está com defeito esse modelo aqui? Vamos ver a shore aqui. Vamos ver. Ok, vamos lá. 0, 1, 2. Ah, já deu aqui. Ah, ah tá. Ok. Ah, até porque eu quero que ele marque aqui quando está diferente, então tem que ser a Shor mesmo, então a, a célula 2 tem que ser uma célula irrelevante, vamos ver cadê aqui gente, photo gallery ok, a célula 2 é irrelevante beleza vamos prosseguindo então aqui 3 uh,

Ok, Então, não são, não são a mesma função. Então, isso daqui ó, vamos chamar de F1, porque é a análise de uns. E isso daqui é o, é o F0. A análise de zero, são diferentes. Então, vamos salvar isso aqui. Fazer um copy e agora vamos lá para o PowerPoint que continua travado aqui. Deixa eu ver aqui. PowerPoint, é agora que ele não quer. Agora ele não quer atualizar aqui. É. Mas enquanto ele permanece travado. Mas agora ele trava tá para mim aqui. Trava, trava o computador aqui. Não posso fazer nada. É realmente um absurdo isso aqui. Vamos ver se agora ele libera. Ok, eu não libera para vocês, mas então eu vou. Mas aí é só vocês baixarem lá a apostila. Então eu vou colocar aqui que o F1 é diferente de F0. Aí atualizou aí. Diferente de F0. É, atualizou, mas por um breve instante aí já continua paralisado aí ok agora vamos lá, vamos voltar aqui para o photo gallery já estamos com um minuto e doze a, a, aquele assunto da da álgebra booleana, operações algébricas. Vamos deixar para a próxima sexta, porque a gente já, já liga ali com os exercícios de, de minimização algébrica. Vamos agora direto para o, o laboratório. Vamos lá. Podemos tirar aqui o, o PowerPoint. Ih, mas agora ele travou aí. Tudo porque eu mandei é, tirar aqui o PowerPoint. Eu não posso mexer no PowerPoint aqui. Ah, é. Está travado para mim aqui. Pronto. Vamos lá. Ok. Então, eu espero não precisar mais do PowerPoint. Agora que eu não consigo selecionar aqui o... Photo Gallery. Então vamos aqui fechar essa imagem aqui. Acho que até tem aqui a. Então o círculo aqui ficou com aquele, aquele erro lá que a gente observou aqui. Ok. Então vamos fechar isso aqui. E vamos abrir aqui as fotos do laboratório. Parece que temos que ir na, a, para as aulas da semana passada porque nós não tínhamos visto também. Então é a parte dos. Demuxes. Vamos lá. Foi uma aula bem curta, né? Porque o calor está proibitivo. Então, esse daqui é o, o. Demux. O problema é que eu não posso abriu o powerpoint porque ele, ele trava deixa eu ver como é que está o powerpoint aqui se ele vai travar ah, mas eu tinha... ah, já sei o que eu vou fazer agora me ocorreu aqui ao invés de capturar a própria tela do powerpoint que eu sei que fica travando eu vou tra capturar todo o, o screen aqui. Vamos ver. Vamos ver aqui. Será aqui já tá, tá no jeito e cadê aqui a. Vamos ver se vai aqui. Ué, ele não atualiza aqui. É, mesmo fazendo uma, uma captura do screen, ele, ele continua travando aqui. Então não tem como capturar todo o screen porque eu queria colocar aqui as as expressões algébricas olha só pessoal ele não permite capturar a imagem aqui mesmo mesmo que seja a captura do do, do full screen Ele faz travar aqui. É. Então, vamos, vamos ter que deixar para outra ocasião isso aqui. Essas expressões algébricas aqui. As, então, já que não dá para ver isso, vamos, vamos ver só mesmo aqui as, as imagens e deixar essas expressões algébricas para uma próxima ocasião. Aí. Quando eu tiver com outro notebook aqui, porque tá um inferno isso aqui. Olha. Eu não posso fazer nada aqui, pessoal, tá? Tá tudo travado. Acho que eu vou ter que... Eu vou encerrar aqui já. Já deu aqui uma hora e 16 já. Ah, o que eu faço aqui agora, pessoal? Tá, tá tudo travado aqui. Por causa do maldito PowerPoint aqui. É só o PowerPoint e o Word que fazem isso. Talvez o Excel, eu nunca testei com Excel. Pronto, destravou aqui. Gente, que coisa horrível que é isso aqui. É, então vamos ficar assim, as expressões algébricas mesmo, fica para depois. Então isso aqui a gente fez lá é, na sala de aula. Então isso daqui é o, é o DMUX 1 para n de, de 4 bits. De, é, é, um, é, um pra 4, né? 1 para 4. O DMUX 1 para 4 de 4 bits. Aqui também o MUX é um pacote de 4 bits, só que esse daqui é com análise de uns, isso aqui é com análise de zeros. Ué. Ah, não, aqui é com análise de uns, mas é, o decoder está embutido. Aqui é com o decoder para fora. Aqui está aqui a tabela de definição, a definição do, do MUX, é assim que a gente define ele. E aqui ó, as saídas desativadas valem 0H porque é análise de uns, né? Então o que for desativado pelo decoder vai para zero. OK. Então com o mux também nós vimos que é possível deixar o decoder para fora. Vamos lá. Agora aqui é a análise de uns. Aqui para ganhar tempo aqui eu fiz o demux aqui de 3 bits 1 para 3 de 3 bits. OK. E aqui a tabela de definição só que agora aqui as saídas desativadas vão para todos os seus bits vão para 1 porque como é análise de zeros o decoder vai colocar nas saídas desativadas o valor 1 em todos os bits e como são três bits então eu tenho um um binário que são sete hexadecimal então se fosse um de de dois bits as saídas desativadas iriam para 3h e se fosse um DMUX de 4 bits, as saídas desativadas iriam para FH. E aqui é com o decodificador para fora. Ok, foram esses quatro circuitinhos. Então, eu queria fazer aqui as expressões algébricas, mas não dá. Powerpoint aqui está tá proibitivo. Vamos ver aqui agora o... A, a hora dessa semana... Aí a gente viu o, o roteador. Então aqui está. Que lousa horrível, hein, pessoal? Então esse assim, daqui é o roteador, é, que é de 2 para 2 de 2 bits, com análise de uns. E aqui é o 2 para 2 de 2 bits, com análise de zeros. Só que o, o de 4 bits é, é até mais didático. Então, nós já fizemos aqui o de, o de 4 bits. Isso nós fizemos numa live ontem. Então, é, vão lá na, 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 na pastinha de lives do canal. A gente vai, vai até colocar um link no, na nossa página também, para quem quiser assistir ao vivo a, a confecção do circuito aqui. Vamos lá. Ah, só que eu tenho que achar aqui, né, gente? Que coisa, como demora aqui. Então vamos compartilhar aqui com vocês o Circuit Maker. Não, estou com dois. Ah, sim. Okay. Estou com dois Circuit Makers abertos. Pronto, já foi automaticamente para esse daqui. Então, esse daqui é o, é o roteador aqui de 4 bits. Então, é um roteador 4 para 4 de 4 bits. Então, se você quiser ver é, a, a montagem, a montagem desse circuito levou por volta de 50 minutos. E eu gravei ela ao vivo. Eu vou deixar para vocês no nosso canal aqui é, é, na escola. O, vou colocar o link também para essa live, para quem quiser ver ao vivo como é que monta isso daqui. Então, aqui na entrada eu tenho o MUX, é 4 para 1, de 4 bits, e aqui o DEMUX, vamos corrigir aqui. DEMUX, é, de 4 bits é 1 para 4. Então, eu tenho 16 rotas, né? 4 vezes 4, 16 rotas. Então, aqui ó, eu tenho aqui essa legenda, aqui contendo que todas as rotas. Todas as 16 rotas estão aí. Só que deu uma travada aqui. Vamos lá. Aí está. Então a gente pode testar aqui todas elas. Ah, e aqui nós temos o canal aqui embaixo. Então toda a informação passa por aqui. Ó. E nós temos apenas um canal, mas você pode ter vários canais. Só que a complexidade aumenta bastante. Né? A gente não vai ver isso. Mas quem quiser estudar. Roteadores, é, começa por aqui. É, só que eu vou salvar aqui já porque eu tinha feito uma mudança pertinente ali. Pertinaz. Então a seleção zero é, é input A, output A. Tá lá. Agora aqui é input A, output B. Opa! Agora aqui é o input A output C. Agora aqui é o input A output D. Agora aqui o A não funciona mais. Então agora aqui é o input B output A. Aqui é o input B output B. Aqui é o input C output C. Input B é de C e aqui é o input B output D. Agora aqui é o input C, então o B não funciona mais, é o input C output A, é o input B, input C output B, é o input C output C. Input B, é, put C, output D. E agora que o input C não funciona mais. Input D, output A. Input D, output B. Input D, output C. Input D, output D. OK. Pronto. Então, esse está aí o nosso roteador. Então, eu recomendo que os alunos montem isso daqui para pegar a ideia. E aqui eu fiz a análise de uns, mas você pode fazer a análise de zeros, que também segue a mesma ideia. Então, pessoal, uma hora e 25 já. Então, a, a parte das expressões algé algébricas do DMUX e do roteador ficam para depois, porque estamos sem a possibilidade de usar o PowerPoint aqui. Então, pessoal, por hoje já, já está bom. Então, vamos ficando por aqui e nos vemos na próxima. Até mais, meus amigos. Tchau.